Fala pessoas, sejam muito bem-vindos ao G4 Drone novamente. Hoje a gente continua a saga com o DJI Telo, parceria aí com a Rise Tech. E hoje nós vamos fazer a configuração básica, como é que a gente faz para ligar esse equipamento. Como eu falei no vídeo anterior, ele foi criado inicialmente para isso, para conectar com os seus dispositivos, seu celular, o seu tablet, e não necessariamente com um controle. Você até pode adquirir um controle Bluetooth à parte, mas isso a gente vai falar em um outro vídeo. Hoje a gente vai fazer a conexão dele utilizando um celular. No caso aqui eu estou utilizando um Galaxy S8 Plus da Samsung. Bom, basicamente para conectar esse drone e fazer o voo dele, você precisa do seu celular e dele com a bateria carregada, obviamente. Então, a primeira coisa que a gente faz é ligar o drone. A gente aperta um botãozinho que tem aqui do lado, você vai ver que as luzes já estão piscando. Nesse momento eu venho no meu celular na parte de Wi-Fi. Você vai já encontrar a conexão Wi-Fi dele aqui no seu celular, Telo, e tem o código do drone. A conexão inicialmente não tem senha, você pode adicionar senha depois no seu software do Telo, no Android ou no iOS, mas inicialmente ele vem aberto para você conectar e já ir direto para o seu aplicativo. Então agora nós já ligamos o Telo, já nos conectamos via Wi-Fi pelo nosso celular diretamente com o Telo. Próximo passo, nós precisamos abrir o aplicativo do Telo, que tem para Android e iOS, e ele vai reconhecer o equipamento porque você já fez a conexão entre o celular e o equipamento. Vamos clicar aqui, ó. Seu dispositivo precisa ser ativado antes do primeiro uso para que a garantia e outros serviços sejam válidos. Ativar. Telo solicita tal, tal, tal. Tudo bem, vamos autorizar. Agora nós estamos aqui na tela inicial do Telo. Ele já vem, entra no modo foto. Eu vou alterar aqui para o modo vídeo para ficar um pouquinho maior. E basicamente você já tem um comando na beira da tela, no canto esquerdo superior, para você decolar. Cliquei ali, ele já aparece take off, que é essa decolagem, deslize para decolar. Você clicou, deslizou e o drone decola. É um drone muito simples de você operar. Ele tem uns sensores ali embaixo que deixam ele bem travadinho em ambientes internos como esse. É muito tranquilo, os comandos são exatamente iguais a qualquer outro drone DJI que você tem no mercado. E aí é você treinar, operar e começar a filmar com ele. Aí. Fazer uma filmagemzinha aqui do nosso letreiro. Nos comandos básicos do drone, você tem os dois sticks, o stick da esquerda e o stick da direita. Nos comandos do stick da esquerda, você pode subir, descer, girar à esquerda, girar à direita. E nos comandos da direita, no stick da direita, você pode rolar para a direita, rolar para a esquerda e também ir para frente e ir para trás. E aí com o tempo você vai operando todos os comandos ao mesmo tempo. Inicialmente você começa fazendo um comando, depois outro comando. E aí com o tempo você vai pegando o jeito dos sticks e vai operando de todos eles ao mesmo tempo e inventando aí suas manobras. Para pousar ele é só você colocar sobre uma superfície plana, ele já vai identificar que você está sobre uma superfície plana. E aí é só você apertar para baixo que ele automaticamente vai iniciar o pouso. É muito tranquilo, muito fácil de operar, os comandos são iguais ao de um Phantom 4, um Spyre, um Mavic, qualquer outro drone DJI. E para quem quiser aprender, é um investimento baixo, você vai ter realmente noção de como é que voa um outro equipamento, um outro drone maior. E é isso pessoal, no vídeo de hoje a gente aprendeu a como conectar via Wi-Fi o seu Telo com o seu dispositivo para você fazer o seu primeiro voo aí na sua casa e começar a se aventurar a voar com este pequenininho aqui, este dronezinho que tanto nos encantou pelo tamanhozinho, mas também pelo poder que ele tem embarcado aqui. Esse vídeo é um oferecimento da PA Company, a empresa que nos enviou o Telo para que nós pudéssemos fazer este e outros vídeos que estarão aqui no nosso canal. E nós gostaríamos de agradecer imensamente mais uma vez, porque nós precisamos dessas parcerias para a gente trazer cada vez mais conteúdo e cada vez melhor para vocês. Em um outro vídeo a gente vai ver outras funcionalidades que o Telo tem,
e outras maneiras de operá-lo. Muito obrigado pela sua presença, muito obrigado por assistir até aqui. Eu sou o João Grisosti, esse é o canal G4 Drone. Se você estiver vendo esse vídeo por outra rede social, corre lá no YouTube, no G4 Drone, e se inscreve, deixa o seu like, deixa o seu comentário sobre o que você achou do Telo. Se você tem alguma dúvida, alguma curiosidade, a gente pode responder para você aqui em vídeo. E é isso, pessoal. A gente se vê por aqui. Fiquem com Deus. Tchau. Giant, greatness, gravity, God.